Olá, toda nossa última aula a gente revisou rapidamente o conceito de laços, né? Então, nesse vídeo a gente vai implementar, resolver alguns probleminhas simples usando esses conceitos que a gente revisou no último vídeo, tá? Então, o primeiro exercício que a gente vai resolver é um exercício bem simples. É um exercício que faz o seguinte: lista os n primeiros números inteiros positivos separados por uma vírgula. Então a entrada vai ser um número, né, um n, até um número positivo n inteiro, que vai dizer para a gente quantos números eu quero imprimir. E a saída vai ser uma lista de números separado por vírgula, né? E aí depois a gente vai tentar fazer a mesma coisa imprimindo a lista em ordem decrescente. Então vamos lá. Para fazer isso, então, eu vou criar um novo arquivo aqui. Vou chamar o arquivo de loop.java. Eu vou criar aqui todo aquele esqueleto que a gente sempre precisa, né? Que a gente precisa para fazer o código. Tá aqui. E aí, agora eu vou fazer o programa. A primeira parte que eu preciso é ler a entrada, né? A entrada é um n, né? Um n inteiro. Então, eu vou ler aqui o meu n, que é um inteiro, que posso ler usando aquela função que a gente já está cansado de usar, que é o do scanner, nextint. Agora, eu preciso repetir a operação de imprimir, né, os números até o n, né? Eu não posso ficar escrevendo aqui se o n for maior do que 1, então imprime 1. Se o n for maior do que 2, imprime 2. Até onde eu vou, né? E se o usuário digitar um número maior? Então essa solução não resolve. A gente precisa repetir isso até que a condição de imprimir todos os números seja satisfeita. Então vamos começar uma primeira versão usando o for. Então eu vou criar uma variável i, que começa em 1, que é uma variável que vai indicar qual é o número da vez, é o número que eu estou trabalhando. Enquanto o i for menor ou igual ao n, que é o número máximo que eu quero imprimir, e a cada passo eu vou aumentar o n de 1. O i mais mais soma 1 na variável i. E aí eu imprimo o i. Então eu posso chegar aqui, imprimir aqui o i. Só que o enunciado diz uma coisa a mais para a gente, né? Ele quer os números separados por vírgula e todos numa linha só. Bom, se ele quer os números separados por vírgula e todos numa linha só, eu não posso usar o println porque esse cara vai quebrar a linha. Eu também não posso só usar o print desse jeito, porque eu tenho que colocar a vírgula, né? Então eu poderia. Tenho duas soluções. Eu imprimo o número e depois eu imprimo só a vírgula, desse jeito. Mas tem, a gente pode usar o printf, que a gente já viu, né? Que a gente pode escrever desse jeito aqui. E ele vai imprimir um número, né? D aqui é de um número inteiro que a gente vai imprimir. Uma vírgula. Ele vai substituir o porcentagem D pelo i que está aqui. Ok. E aí no final, a gente quer que quebre uma linha, né? Para o programa não ficar capenga. Mas vamos rodar ele do jeito que está, só para vocês verem o que que está acontecendo. Então, vamos compilar nosso programa, compilado. Então, eu rodo o meu programa assim. Vamos dizer que eu quero que ele imprima até 10, por exemplo. Então, olha só o que está acontecendo. Está acontecendo aquele problema que eu já tinha comentado, né? Ele não está quebrando a linha no final do programa. Então, o comando aqui, né, o prompt aqui do meu terminal, acabou saindo na mesma linha da saída do meu programa. Isso aqui é meio esquisito, é meio feio, né? Então, vamos consertar isso. Isso é fácil de consertar. Eu não posso colocar uma quebra de linha aqui dentro desse print. Por quê? Porque senão, a cada número, ele vai quebrar uma linha, né? E não é o que eu quero quebrar a linha só no último. Bom, se eu quero quebrar a linha só no último, eu posso, na verdade,
fazer a quebra de linha aqui no final, né? Posso mandar ele imprimir um texto vazio aqui, né? Ou posso fazer, mandar ele imprimir assim, né? Uma quebra de linha no final. Isso deve resolver esse primeiro problema que a gente está tendo. Então, se eu recompilar e eu executar, falar, por exemplo, até 7 agora, só que não faz o outro, ele quebra a linha. Temos um segundo problema agora. O segundo problema é exatamente aqui no final também. Olha só, tem uma vírgula aqui. Se a gente olhar o enunciado, ele só quer a vírgula nos números intermediários. Ele não quer uma vírgula no final, né? Então, ele dá duas entradas de exemplo, 10 e 1. Então, se eu rodar com 10, tem uma vírgula a mais. Se eu rodar com 1, também tem uma vírgula a mais, né? A gente não quer isso. Como é que a gente resolve isso? Bom, o caso especial é o último número. Se for o último número, nós não queremos que ele imprima uma vírgula. Como é que eu sei que é o último número? Aqui dentro do meu laço do for. Bom, eu posso olhar, na verdade, aqui, né? O i, ele é o último número quando? Ele é o último número quando eu somar 1 no i e essa condição virar falsa. Isso vai acontecer quando o i for igual a n. Por quê? Se o i for igual a n, ele vai somar 1, e aí o i vai valer n mais 1, e n mais 1 não é menor ou igual a n. Então vai ficar falso, ele vai sair do laço. Então o que eu posso fazer aqui é simplesmente o seguinte: se o i for diferente de n, ou seja, ele não é o último, aí sim eu imprimo uma vírgula. Caso contrário, eu não imprimo, né? Vamos ver se isso funciona. Salvei. Vamos compilar. Compilado. Vamos rodar. 10. Beleza. E com 1, que é o caso lá, né, que a gente colocou. 1 também funcionou. E o que, que será que acontece se a gente colocar 0 como entrar no nosso programa? Ele não imprime nada. Isso está correto? Bom, a gente não especificou muito bem qual que é o comportamento, né? Mas se a gente assumir que o n que é fornecido são quantos números eu quero imprimir, se eu fornecer zero, não tem que imprimir número nenhum, ou seja, o comportamento está bem razoável, né? A segunda parte do exercício pede para a gente se a gente consegue imprimir na ordem inversa, né? Como é que a gente faz para imprimir na ordem inversa? Bom, a gente pode se concentrar aqui nessa parte. O que que essa parte está dizendo? Comece do 1 e vá até o n de 1 em 1. Então, ao invés de fazer isso, eu vou começar do n e rodando até o 1. Note que eu inverti agora, né? O i é maior ou igual a 1. Enquanto o i for maior ou igual a 1, em vez de somar 1, eu subtraio 1. Ok, né? Se eu mudar só isso, nosso programa tem um probleminha ainda. Vamos rodar para vocês verem qual que é o probleminha. Então, eu quero rodar esse cara aqui. Vamos dizer com 5. Olha só o que aconteceu. A gente estava olhando para colocar vírgula se o elemento era o maior, né? Se era o n. Então, no 5, ele não colocou uma vírgula. Mas ele colocou uma vírgula no final, né? A nossa condição do if, ela precisa ser ajustada também. Então, não ajusta, não precisa, não pode só ajustar esse cara aqui. A gente tem que ajustar esse cara aqui. Então, se o if for diferente, qual que é o último elemento do nosso laço? É justamente 1, né? Porque quando ele for 1, eu vou subtrair 1, ele vai valer 0. 0 é maior do que 1? Não, não é. Então ele acaba. Então esse cara aqui tem que ser 1. Então alterado, compilado, executado, perfeito. Temos o que a gente queria, né? Então esse exemplo aqui, esse código, exemplifica, eu diria, um chute tirado da cartola, 80% dos casos do laço que você vai fazer, se você seguir programando, se você gostar da ideia, e tomara que você goste da ideia, né? Varrer alguma coisa por números é uma das coisas mais comuns que a gente faz. Então, essa fórmula, você vai repeti-la à exaustão, ao ponto de você escrevê-la sem nem pensar muito o que está acontecendo. Ela vai se tornar natural. Apesar de, admitidamente, essa sintaxe, à primeira vista, poder ser um pouquinho de entortar o nariz, né? Porque ela faz muita coisa ao mesmo tempo, né? Ela tem uma inicialização, ela tem uma condição e ela tem aqui o incremento
para cada uma das iterações do seu laço. Tá legal? Então, para esse exercício é só. A gente ainda tem alguns outros exercícios de laço que a gente vai fazer nos próximos vídeos.